Transforme seu futuro com a BYU Pathway. A BYU Pathway oferece cursos de nível superior em 3 cursos principais que são Administração de Empresas, Desenvolvimento de Softwares e Comunicação. Online e acessível onde quer que você esteja. Além dos bacharelados, a BYU Pathway oferece mais de 40 certificações em áreas como Mídias Sociais, Contabilidade, Agronegócio, Banco de Dados e Pesquisa de História da Família. Mentoria e suporte exclusivos para você alcançar seus objetivos. Inscreva-se já! A BYU Pathway espera por você!